Olá, estamos com você hoje, mais um dia, com a palavra de Deus. Este é o programa Abrindo a Bíblia e hoje nós vamos falar sobre um tema muito tremendo, em Romanos, no capítulo 8, que fala sobre as provas e a certeza do amor de Deus por nós. Nós falamos em Romanos 8 na semana passada, até um versículo, e hoje vamos continuar, dar sequência a esta passagem que é tão rica e tão forte e que tem tanta coisa boa e tantas riquezas para nós neste capítulo de Romanos, capítulo 8. Convido você hoje então a abrir tua Bíblia nesta passagem e juntos nós vamos conhecer um pouco mais sobre essas verdades e sobre a grandeza do perdão, do amor de Deus por nós. É este, basicamente, sobre isso que todos os dias nós abrimos a Bíblia, para conhecer mais este amor de Deus, para entender melhor o plano da salvação, para deixar Deus, através da palavra dele, quebrantar o nosso coração, que precisa ser quebrantado, que precisa ser quebrado. Muitas vezes a dureza da vida, dos problemas, das circunstâncias, das coisas que acontecem, que entristecem, que aborrecem, essas situações, elas nos calejam e vai endurecendo o nosso coração. E o maior de todos eles, calejador, endurecedor, são atitudes também pecaminosas que nós permitimos entrar na nossa vida, e aí vão endurecendo a gente. Então é importante hoje nós entendermos essa passagem, uma passagem que fala que Deus é por nós, uma passagem que fala que Deus está trabalhando na nossa vida, todas as coisas que Ele permite estão cooperando para um bem maior. Essa passagem também diz que nada do que está acontecendo na nossa vida hoje, e até o que virá, poderá nos separar do amor de Deus. Nenhuma circunstância catastrófica, caótica, triste, complicada vai ter esse poder de separar você do amor de Deus. Então hoje convido você a participar comigo e nós vamos juntos entender um pouco mais e aprender e, acima de tudo, sermos ministrados pelo Espírito Santo de Deus, porque a palavra é dele. Ele fala, ele ministra, ele cura, ele atrai você a ele. É Deus que faz isso. Ele nos atrai a ele. E é tão importante nós nos colocarmos numa posição, na posição de estarmos diante da palavra dele. Amém? E é isso que você está fazendo hoje e eu também. Amém? Este programa é um oferecimento da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, IEADAM. Na tua tela você verá todas as informações desta igreja atuante, visionária, abençoadora, e você poderá conhecer um pouco mais sobre a IEADAM. Este programa também é um oferecimento da Faculdade Boas Novas, que é uma faculdade de excelência aqui em Manaus. E aí na tua tela você verá também o site, o número de contato, para você conhecer um pouco mais sobre a FBN. Esse programa também é um oferecimento da IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. E claro, este programa é um oferecimento de todos os semeadores. Você que está semeando neste ministério, abençoando, contribuindo, sendo um semeador, você está investindo num solo muito fértil, que dá resultado, que dá fruto, que produz. Mas ele precisa da tua semente, da tua semeadura. E nós louvamos a Deus pela tua vida, amém? No final deste programa, nós vamos orar com você. Então, você já pode ligar para nós, tá bom? Tem um telefone aí na tua tela, você pode fazer uso dela, desse número dele. E nós vamos, no final, orarmos, pedindo a Deus, clamando a Deus pela tua vida, tá bom? Deus é fiel. Ele te ama e ele com certeza vai falar hoje ao teu coração. Sabe por quê? Porque você está buscando ele. A palavra dele diz: buscar-me-eis e me achareis,
quando me buscardes de todo o vosso coração. Então hoje você acordou, despertou para buscar Deus. Prova disso é que está ligado aí na Boas Novas. E se você estiver à noite, é porque também à noite você está aí buscando Deus no horário alternativo. O importante é que você está na palavra dele. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo e eu já estou com a palavra do Senhor aberta aqui. Eu aguardo você daqui a pouco mais nessa reflexão, nesta passagem de Romanos capítulo 8, começando aqui com o versículo 18 até o versículo 39. Daqui a pouco mais eu volto com você.